Oui, pessoas. Esta merda está a demorar tanto tempo aqui. Ah, já está. Warframe. Perdão. Your previous missions were unexpected or would you like to reconnect to the squad now? Login reward. Check your inbox, operator. Okay. Maybe Ordis will get a message someday. Okay. Quite interesting. Interesting. Oh, fuck off. Até Mercúrio. Isso é mesmo foda. Mobile defensive. Vou aceitar. Vamos lá ver que missão é esta. Vem esta noite. Oh, really? Whatever. Isto vai ser muito engraçado. Tem a casa cheia de gente. Acho que vai. Acho que vai valer a pena. Se não tiver que os mandar calar. Temos que não sacar fora de cena para fazer nada. This is a mobile defense mission. You must deliver payloads and defend a number of locations while I break into the network. Be prepared for heavy resistance. I can't do this without you. They spotted you. Get ready for a fight. Alarms have been reset. I need access to a terminal. Find one and patch me in. Holy shit. Está matado a gente. Então, pressure point. Yes. Eu não gosto muito de fazer missões com muita gente, porque isto, os gajos vão à frente, vão desbravar tudo. Vou matar aquele gajo que here is a terminal. Get me in and get ready to defend.
gajo já tem um companion, reparem. Eu também quero essa merda, só que isso custa o dinheiro do jogo, não é? Fico atrasado para fazer. Hoje, vai ser o jogo. A espada é muito forte. Olha aí. Oh, burro, estúpido! I'm in, Tenno. This will take a moment. Ok. Não, ainda gosto da pessoa. Ui, estão ali. Ai, querem com medo do bagulho, né? Eu deve ter muito fogo. Still working on it. Continue to defend. E aí, captura a bola. Pode apanhar uma hora. We are finished here. Move on. Terminal spotted. Upload me and prepare to defend. Doors are locked. Time to break in. I'm in, Tenno. This will take a moment. Breach complete. Are free to proceed. You are surrounded by Grenier Marines. Alarms successfully hacked. The location is returning to normal security levels. Still working on it. Continue to defend. Leva lá. Leva lá. Area completed. Move on. The odds were against us, Tenno. But we did it. Mission complete. Ah, you bought a car. Ainda me falta uma bola de energia. Vamos? Ah, dá fuder geral, hein? Eu não sei o que é que eu acabei de fazer, mas foi fixe para caraças. Vamos continuar. Olha. Ui, a espera está por cento de vida. E agora? Eu não sei, mas acho que não farei.
Mission complete. Excellent work, Tenno. Agora estamos muito triste. Bom, ficou mais uma missão e... Fui!